Agora, o jogo começa a contra a galera. Começa a mexer a galera.
Messias era hoje, por favor, na mesa de hoje. Tudo, sabe?
Quando terminar o jogo, a primeira mesa que fazer levantar é Neguinho versus Adesso, que está mais perto. A segunda mesa que fez levantar é Sérgio versus Maicon. Thank you.
Selamat malam.